Olá, pessoal. Parabéns pelo Dia Internacional das Mulheres, dia 8 de março. Eu queria parabenizar a todas as mulheres que serão alcançadas por este vídeo. Este vídeo pode até não ter muitas visualizações, mas o mais importante é parabenizar as mulheres. Aí eu pergunto a você, o que seria dos homens se não fossem as mulheres? Nossa mãe é uma mulher? Deus escolheu Maria, uma mulher, para ser a mãe do seu filho? Na escola, a maioria são professoras mulheres, pessoal. Nossas irmãs são mulheres. Nossas vizinhas, a maioria são mulheres, pessoal. As mulheres estão sempre em nossa vida, pessoal. Então eu queria agradecer a Deus por ter criado a mulher. Diz a Bíblia que Adão estava no paraíso, no Jardim do Éden, e Deus o observava. E disse Deus, não é bom que o homem esteja só. Far-lhe-ei uma auxiliadora que lhe seja idônea. E assim adormeceu o homem, fez o homem adormecer, e da sua costela tirou uma parte e fez a mulher. E Adão, quando viu ela, disse, oh, és carne da minha carne e sangue do meu sangue. E aquilo alegrou muito Adão. Então eu queria parabenizar as mulheres pelo seu dia maravilhoso. Eu acompanho muitos canais, pessoal, tanto no YouTube, quanto no Instagram, no TikTok, e vejo canais de humor, canais de suspense, terror, canais de fofocas, e eu vejo que eles sempre estão atrás de engajamento, ganhar dinheiro, engajamento, uma novidade, uma brincadeira, e tem dias que eles passam despercebidos, pessoal. Não dão parabéns pelo dia das crianças, pelo dia dos pais, pelo dia das mães, pelo dia das mulheres. Sempre atrás de engajamento, brincadeira, novidade, fofoca. E algumas datas são importantíssimas, pessoal. Principalmente essa, Dia Internacional das Mulheres, pessoal. Por isso eu queria cantar primeiro uma música aqui em agradecimento a Deus por ter criado as mulheres. É glorioso e maravilhoso por ter criado as mulheres. Parabéns pelo Dia das Mulheres. E uma escrita me pediu, Leonan, há tempo atrás, tá com uma música que eu gosto, que é Fernando Mendes, A Desconhecida. Aí eu treinei um pouquinho pra cantar pra ela, pra encerrar, pessoal. Se eu errar, vocês me perdoem, pessoal. Thank you.
só, ela me apareceu com um sorriso tão triste e um olhar tão profundo. Já sofreu suas mãos tão pequenas e frias, sua voz tropeçava também. Me falou de sua infância de lágrimas. Nunca teve ninguém, nunca teve amor, não senti o calor de alguém. Nem sequer ouvi uma palavra, carinho, seu ninho não existiu. Sinceramente eu chorei de tristeza ao ouvir tanta coisa que a vida oferece e a gente padece sem querer. Tchau, pessoal. Um abraço a todos vocês.